Jamal. Ela aqui, ó, tá aqui. Vamos que vamos, pai. Fácil não. Não vai ser mais fácil do que foi quinta-feira. Vai ser difícil pra caralho. Os caras também estão com a corda no pescoço. Os caras querem ganhar da gente. Só que hoje não vai ser o dia deles, é o nosso dia. Eu falo pra gente estar sempre aqui assim, cara. Porque não é de sacanagem. Porque a gente tem que estar. E o ambiente nosso é bom pra cacete. Vocês são fera pra caramba, cara. Do fundo do coração eu falo isso. Vocês são fodidos. Vocês são foda mesmo. Mas nós temos que entrar aqui e fazer o nosso melhor. Bom. Eu falo brincando, todo mundo tá risada, mas mais ou menos não serve pra gente, velho. Nós temos que ser lá em top. Porque nós estamos num time top, num time de tradição, num time gigante do futebol brasileiro. Boa, com muita dedicação, com muita concentração, com muita humildade. Boa. Nós vamos fazer o resultado hoje. Fechou? Bora. Grande jogo lá, buscar a nossa vitória. Todo mundo aqui na vida, não, conversando dentro de campo. Um ajudando o outro, bora. A gente não pode ter ansiedade de aceitar a bola. A gente vai construir pouco a pouco a nossa vitória, rapaziada. Isso aí, Pedro. Boa. Sem ansiedade, mas vamos confiar na gente pra gente fazer um bom jogo. Boa velocidade, pessoal. Velocidade, trocando passe com boa velocidade, boa dinâmica, sem pressa. Mas com rapidez. Momento no jogo dos caras. Eles vão catimbar, são chatos pra isso. Confiando, companheiro. Vamos, vamos junto, vamos. Boa. Recuperando o olho. Boa. Cuidado, rapaziada. Rapaziada, tem que entregar tudo lá dentro do campo. Vamos, deixa tudo lá. Nós vamos fazer o jogo ficar fácil ali com a maneira como nós estamos jogando, dando ritmo, dando intensidade pro time ali dentro, tocando essa bola, atacando profundidade. Vamos, mais uma grande partida hoje, hein? Bora, vamos buscar os 3 pontos. Imagina se vocês estivessem do outro lado lá, como é que vocês iam olhar pra essa camisa, pra esse time pra subir? Meu irmão, competitividade lá em cima, encarar o jogo como final, vai levar todos os jogos. Só que hoje é um jogo, vale mesmo 3 pontos, vai levar a gente pra onde a gente quer. Vamos, bora. Competitividade lá em cima, vambora. Vamos lá! Vamos, vamos, vamos! Vamos, meu grande jogo!
que pariu! Deus, vou manter esse foco aí. E final do ano a gente tem esse acesso aí. Tamo junto. Boa, mais uma, seguimos. Aqui quem manda somos nós, bora. Bora pra cima, Botafogo. Olha lá, filma o japonês. Vem cá, meu japonês. Fala bem demais. Eu peguei uma caneta que tu deu ali no final. É mesmo? Pô, velho. Valorizou, hein? Você sabe que ele foi tentar tocar. Ele não Essa dupla aí, ó. Sempre procurando um outro aí, ó. É, sempre assim. Deixa aí, gente. Tem muita coisinha para poder acertar, ajustar. Eu sei que algumas vezes a gente avança, algumas vezes a gente dá uma recuadinha, mas a gente vai continuar trabalhando, insistindo, posicionando, mostrando, porque ó, a nossa tarefa é árdua, mas nós temos totais condições de poder alcançar, cara. Acredita nisso. Vocês podem fazer uma história, escrever uma história muito bacana no Botafogo. Um clube gigante, um clube com uma história maravilhosa. Não vão perder a oportunidade. Estou falando assim por mim, e tô falando com vocês também. Não percam, cara. Tá? Então, parabéns a todos aí pela dedicação, pelo empenho. Vocês foram demais hoje, tá bom? É, vencer sempre é importante, né? A gente precisa manter isso aí pra gente alcançar nosso objetivo no final. Lógico que a gente sabe que precisa melhorar ainda. Tem muito chão pela frente. Mas acredito muito na força do grupo aí. Hoje, mais uma vez, nós mostramos a força e a qualidade que a gente tem aí. Conseguimos uma boa vitória. Era um time difícil, apesar de estar lá embaixo, lá um time que tem uma qualidade e que nos dificultou muito na partida, mas graças a Deus a gente conseguiu a vitória. A verdade é que foi muito emocionante, uma sensação única. Eu amo muito esse clube e realmente demorou, né? Demorou em chegar esse momento de entrar em campo, de titular com a abraçadeira. Mas por alguma coisa acontece, né? Eu sempre trabalhei muito forte, muito duro para estar preparado. E hoje ganhar o jogo com um gol meu, realmente é um momento muito especial. E estamos trabalhando forte, estamos no caminho certo. E trabalhando assim vai dar certo e o Botafogo vai voltar à Série A. Novamente pro fogão. Luiz Anha machou bom passe. Pedro Castro pifou. Navarro na cara do gol. Tocou pro meio. Gol! Gol! É do fogão! É do glorioso! É do Botafogo! É dele! É o capitão Morvio! É de Joel Carli, camisa número 3! Ele está de volta! E quem diria, balançando as redes adversárias! Jogada pelo lado esquerdo, bolão do Pedro Castro na passagem do Navarro!